Então a porra do computador pifou. Então hoje vai ser dia de ir comer gente. Eu não tô na seca, mas eu tô com sede. E aqui é o Lounge Drinks City. Não tem ninguém aqui, velho. Opa, boa noite. Me vê uma pinga aí. Aqui, eu vou comprar um cigarro e fica à vontade aqui, viu? Tá aí, bora. Vai fazer o quê? Vai misturar o quê aí? Sei lá, mano. Esse até é o quê? Caipirinha do Lounge City. Copão do Campari. Caipirinha com o quê? Vai barrer. Vai barreira, né? É. Pedi uma caipirinha, o cara me fez com vodka. É. Fui trollado quando eu bebi. Que porra é essa aqui? Tem que ser cachaça, tá forte. Mistura um pouquinho de cada um. Bota aí nesse negócio aí, ó. Bota um pouquinho de cada um aí na rodinha. Aqui? É. Aqui só sai a dose. Derruma a dose completa. Tá a dose completa? Não dá pra. Não, filtro não, é? Para aí, solta aí pra ver. Aí. Tá mentindo, né? Ah, alguma coisa diferente. É que saiu igual filho. Se soltar, isso aí tá vazio. Isso aqui acabou. Foi isso aqui que eu bebi agora? Que abriu agora? Não sei. Ah, velho, por isso que acertei, eu caí três vezes nele. Desgraçado, tem duas opções. É igual filho, bota o tanto que quiser. Pra imaginar, né? Vai. Faz a rodinha aí, bota um pouquinho de cada no teu aí. Tá Já bebi demais. Ei, caralho. Aí, ó. Ué. Agora valeu. É, Lounge City não tem ninguém não. Então, bora caça.